Brinquedos são essenciais para a saúde física e mental dos felinos. Eles ajudam a aliviar o estresse, exercitam seus instintos naturais e garantem momentos de diversão e felicidade. Seu gato merece um ambiente enriquecedor para se manter ativo e saudável. E se eu te dissesse que encontrei 8 opções incríveis de kits de brinquedos que vão transformar a rotina do seu gato e proporcionar experiências únicas de diversão e interação? Fique até o final do vídeo e descubra os kits perfeitos para garantir a alegria e o bem-estar do seu bichano. Brinquedos não são luxo, são necessidade para o bem-estar do seu gato. Com os kits certos, você evita comportamentos indesejados, melhora a qualidade de vida do seu bichano e fortalece o vínculo. Veja agora os kits e suas quantidades de brinquedos. O link do produto estará fixado no primeiro comentário e na descrição do vídeo. E se inscreva que logo traremos mais novidades e promoções para seu pet.